Contrato de Luciano Juba revelado. No vídeo de hoje eu vou falar um pouco sobre isso, um pouco sobre a partida amanhã de Grêmio e Bahia e também quero falar do mais novo ex-técnico do América do Rio Grande do Norte, que é o novo técnico do América do Rio Grande do Norte, e falar também do novo possível lateral esquerdo do Ceará. Mas antes de trazer esse giro de informações, vamos fazer o seguinte. Deixa o teu like aqui no vídeo que ajuda muito na divulgação do conteúdo. O YouTube pega este vídeo e recomenda para mais pessoas e também te recomenda muito mais vídeos como este aqui: futebol, mercado da bola, mais vídeos do Ceará, do Bahia, do América, enfim. Deixa o teu like para o YouTube ver que tu gosta desse tipo de conteúdo e te recomendar mais desse tipo de conteúdo aqui. Eu sou o Dylan e eu vou falar um pouco desse giro de informações do mercado da bola. Partida de amanhã, 19 horas, entre Grêmio e Bahia, pode ser adiado. Começou um rumor sobre isso. Porque tá para chegar mais um ciclone em Porto Alegre. Momento que eu gravo o vídeo, quase 5 horas da tarde aqui em Porto Alegre, terça-feira, tá armando uma chuva. Aqui na zona norte de Porto Alegre, não muito longe da arena. Tá armando uma chuva. Tá começando a armar uma chuva e já tá assim o dia inteiro. A previsão é de chuva hoje de noite, esse ciclone vai chegar hoje de noite, e de amanhã chover o dia inteiro. Acho muito difícil que esse jogo não ocorra com chuva. Acho muito difícil. Acho que vai ser um jogo com uma chuva. Se vai ser uma chuva forte, se o ciclone vai acontecer na hora do jogo, a gente não sabe, mas o último ciclone que teve em Porto Alegre foi bem pesado, né? Na região sul em si, acho que vocês viram as notícias. Foi bem pesado, então não sei qual vai ser o nível. Tá um vento forte, tá armando uma chuva, provavelmente vai estar chovendo. Enfim, é um inverno atípico no Rio Grande do Sul, né? A gente não teve um frio até agora, muito frio. O frio que a gente teve até agora foi de amanhecer 7 graus em Porto Alegre. E basicamente é isso e chuva, né? E alguns dias de calor, veio de alguns dias de 20 e poucos graus em Porto Alegre. Então, ó, até tá dando trovão, você tá dando pra ouvir. Então, pode ser que, se der ciclone, dependendo de como tiver a condição amanhã, pode ser que o jogo seja adiado. Eu espero que o ciclone chegue depois que eu vá para a academia. Daqui a pouco eu tenho que ir, tem treino de perna hoje. Contrato de Luciano Juba. Formação, Correio da Bahia, de que o contrato será de 4 anos. Renovável por mais uma temporada. Ele vai completar 24 anos em agosto. E é um contrato de longo prazo, um jogador para o futuro do Bahia. Acho que é um bom contrato, é um cara que ainda tem uma tendência a evoluir. Eu acho que indo para a Série A, ele não mantém a média dele até então na temporada, que é muito boa, é muito relevante, mas eu acredito que num cenário de Série A ele não vai conseguir manter a mesma média que ele tem hoje no time do Sport, os mesmos números, mas pode ser que com o tempo ele consiga algo parecido. Se ele já imediatamente conseguir ter esses números que ele tem já na Série A no Bahia, ótimo, mas eu acho que vai ser coisa para uma, duas temporadas ele conseguir atingir. É um bom jogador, é um cara que faz mais de uma posição. Acredito que não é um cara para impactar o time agora, e acho que o Bahia tem que buscar reforços para impactarem o time agora, como está contratando o Camilo Cândido. Jogadores que possam chegar e já agregar. Briga do Bahia esse ano contra o rebaixamento é séria. Então precisa se mexer, se movimentar nesse sentido quanto antes. Vina, né? Vina tá em Porto Alegre. Vina, jogador do Ceará, estar para ir para o futebol árabe, né? Está emprestado ao Grêmio pelo Ceará. Provavelmente amanhã vai fazer o seu último jogo. Será que vai ter lido esse, hein? O último jogo do Vina pelo Grêmio, provavelmente amanhã. O Ceará tem 70% dos direitos do jogador. Restante pertence a ele mesmo. É, foi um bom empréstimo, aí foi pro Grêmio, foi importante, foi relevante, fez gol em Grenal e agora está sendo negociado. Quem vai voltar é o Kleber. O jogador acabou sua suspensão por doping e eu acho que pode ser um reforço importante na Série B. Acho que o Klebão tem características para esse tipo de disputa, de competição. Um cara forte, um cara de área, um jogo muito físico dentro da Série B. Acho que o Kleber pode sim se beneficiar e pode sim ser importante para o time do Ceará no restante da temporada. Quem está no radar do Ceará é o Hugo, lateral esquerdo do Goiás. Está no radar do Vozão, informação do Lucas Rossafa. Depois do portal CB também trouxe que o Guarani
está interessado, é um jogador de 25 anos. Ele começa no Asa, vai para o CRB, chegou a jogar a Série B tanto pelo CRB, tanto pelo Goiás. Hoje no Goiás ele não está com muito espaço. A última Série B dele foi 2021, nem faz tanto tempo assim. Então, um jogador que já tem uma experiência na competição, é novo, 25 anos, chegaria para agregar, para compor o elenco do Ceará. Pode ser interessante. É um tipo de aposta do Ceará e mais um lateral no seu time. E agora, Dado Cavalcante. É um novo técnico do América do Rio Grande do Norte. Thiago Carvalho não conseguiu fazer esse elenco jogar. Eu assisti o jogo do América contra o São José no Passo da Areia. Assisti, estava no Passo da Areia, estava no estádio. Fica nítido que é um time com qualidade. Qualidade não falta para os jogadores do América. Para mim, tinham dois grandes problemas. O time não conseguia infiltrar, não tinha jogadas para infiltrar na defesa do São José. O São José é um time muito bem treinado e também tinha dificuldades na sua defesa. Em muitos momentos ficando no mano, fazendo com que cometessem faltas, com que gerasse escanteios, e foi assim que o São José ganhou o jogo. Então eu acredito que o América, ele é um time que tem muita qualidade para a Série C, é um bom time, mas ele não estava conseguindo criar jogadas e ele estava ficando muito vulnerável defensivamente. Muita jogada no mano, muita jogada para o lateral ter que marcar o ponta no mano, sem sobra. Então isso acontecia muitas vezes. Aí o João Lucas perdia a bola, ia para o goleiro ter que defender, muitas vezes fazia uma falta, dava o máximo para jogar uma bola para o lateral. Então cedia muito lateral, cedia muito escanteio ofensivo, lateral ofensivo, escanteio e também falta para os seus adversários. Precisa melhorar isso. Acho que tecnicamente tem um time para invadir o G8, só que agora falta pouco. Principal é se afastar do Z4, mas eu acho que ainda pode. Porque, sinceramente, a minha impressão, vendo de perto o time do América, é que qualidade não é um problema para esse time. É muito qualificado, é muito bom, mas não estava conseguindo produzir. E aí é um problema, faz uma troca pensando nisso, em tentar dar uma injeção de ânimo, dar uma mudada. Dado é um bom treinador e acredito que isso sim pode acontecer. Enfim, comenta aqui embaixo a opinião de vocês. Dado Cavalcante é um bom treinador pro América ou tu acha que era melhor ter ficado com o Thiago Carvalho? Comenta aqui embaixo. Hugo, lateral do Goiás no Ceará, é uma boa contratação ou tu acha que nem tanto assim? E o contrato de Luciano Juba com o Bahia, 4 anos e mais a opção de renovar por mais um. Gostou? Deixa ele mais longo, mais curto. Comenta aqui embaixo a tua opinião. Muito obrigado por ter assistido aqui esse vídeo. Até o próximo. Salve e tchau, tchau.